O Pleno do Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás julgou 25 processos na tarde de quarta-feira, 9 de setembro. Numa sessão sem sustentações orais, foram julgados processos das pautas 114 e 121. Foram analisados balancetes, embargos, revisões, cautelares e editais. O presidente do tribunal, conselheiro Joaquim de Castro, conduziu a sessão, que contou também com as presenças dos conselheiros Daniel Goulart, Valcenor Brás, Francisco José Ramos, Fabrício Mota e Sérgio Cardoso, dos conselheiros substitutos Flávio Luna, Maurício Azevedo e Vasco Cícero Jambo, e do procurador-geral do Ministério Público de Contas, José Gustavo Ataíde. Você pode conferir o resultado dos julgamentos no site do tribunal e fique ligado em nossas redes sociais. TCM, o tribunal a serviço da sociedade.